Cuida! Vem ver o que apareceu aqui hoje na oficina. Chegou um Palio com barulho na caixa de marcha. Abri, olha a situação. Todas as engrenagens oxidadas. E o que era para ser óleo, virou graxa. Olha a situação. Isso aqui é a falta de manutenção preventiva. Quando não se faz a preventiva, a corretiva fica mais cara. Agora vai ter que trocar todos os rolamentos, engrenagens, enfim, a despesa ficou maior, viu? Então, antes da corretiva, faça a preventiva. E o lugar certo é aqui, na Hermes Car Service, em parceria com a Autofaz. Cuida! Vem ver o que apareceu aqui hoje na oficina. Chegou um Palio com barulho na caixa de marcha. Abri, olha a situação. Todas as engrenagens oxidadas. E o que era para ser óleo, virou graxa. Olha a situação. Isso aqui é a falta de manutenção preventiva. Quando não se faz a preventiva, a corretiva fica mais cara. Agora vai ter que trocar todos os rolamentos, engrenagens, enfim, a despesa ficou maior, viu? Então, antes da corretiva, faça a preventiva. E o lugar certo é aqui, na Hermes Car Service, em parceria com a Autofaz. Cuida! Vem ver o que apareceu aqui hoje na oficina. Chegou um Palio com barulho na caixa de marcha. Abri, olha a situação. Todas as engrenagens oxidadas. E o que era para ser óleo, virou graxa. Olha a situação. Isso aqui é a falta de manutenção preventiva. Quando não se faz a preventiva, a corretiva fica mais cara. Agora vai ter que trocar todos os rolamentos, engrenagens, enfim, a despesa ficou maior, viu? Então, antes da corretiva, faça a preventiva. E o lugar certo é aqui, na Hermes Car Service, em parceria com a Autofaz.